Olá, eu sou Luiz Carlos, este é o canal Vida Abundante, seja bem-vindo a mais um devocional. Para hoje nós vamos meditar no Salmo de número 126, versículo 3, que diz assim: Com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Que bom, né? Com certeza, grandes coisas tem feito o Senhor, e eu sou prova disso. Então, neste devocional, eu quero compartilhar com você um pouquinho da minha experiência com esse Deus Todo-Poderoso. Sabe, irmãos, ainda que ele seja um Deus invisível, ainda que eu não posso tocá-lo com as minhas mãos físicas, que eu não posso enxergá-lo com os meus olhos físicos, ou ouvi-lo com os meus ouvidos físicos, eu posso tocá-lo pela fé. Pelas mãos da fé eu posso tocá-lo, pelos olhos da fé eu posso vê-lo, e pelos ouvidos da fé eu posso ouvi-lo. Mas eu posso, de uma maneira prática, de uma maneira real e concreta, eu posso ver o que ele tem feito na vida das pessoas. Sabe quantas curas, quantas maravilhas, quantos livramentos, quantas resoluções de problemas insolúveis. Pessoas que se achegam a Deus com as suas vidas toda derrotada, toda atrapalhada, toda destruída. E passa-se o tempo, de repente a gente olha para aquela pessoa e a gente vê a sua família restaurada, a gente vê o seu casamento restaurado, a gente vê a sua saúde física restaurada, a gente vê pessoas se livrando das drogas, a gente vê pessoa sendo tratada no seu caráter e mudando o seu caráter. São obras de um Deus maravilhoso que está presente no nosso meio. E quando nós abrimos a palavra de Deus, quando nós lemos a palavra de Deus, ele fala conosco diretamente, pois a Bíblia é a sua palavra e ela nos orienta, ela nos ensina preciosidades maravilhosas. Por isso, nesse dia, eu quero dizer a vocês que eu estou muito satisfeito, eu estou muito feliz, eu estou plenamente realizado com o meu Jesus Cristo. Ele é o suficiente, ele é tudo o que eu preciso. E ele tem feito grandes obras na minha vida. E ele tem feito grandes obras na vida de pessoas que eu conheço. Por isso, nesse dia, eu quero louvá-lo, eu quero engrandecê-lo, eu quero dizer que ele é maravilhoso. E você está aí do outro lado, está ouvindo esse devocional, assistindo esse devocional, saiba que esse Deus, de igual modo, quer se revelar a você, está disponível a você. Basta apenas você abrir o seu coração. Basta apenas você crer, basta apenas você clamar, e você vai dizer como esse povo disse aqui: grandes coisas o Senhor tem feito por mim, por isso eu estou alegre. Então, independente do momento que você está vivendo, clame ao Senhor, busque ao Senhor, e verás como esse Deus é real e como ele atua em nossas vidas hoje. Eu quero orar por você. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nós te louvamos e agradecemos, ó Deus, pelos seus grandes feitos. Eu te agradeço por tudo aquilo que o Senhor tem feito em minha vida. Muito obrigado, meu Deus. E eu peço que essa pessoa que está ouvindo ou assistindo esse devocional também tenha experiências maravilhosas contigo, em nome de Jesus. Amém. Amém, meus queridos? Lembrem de compartilhar com um amigo, de se inscreverem aqui no canal, apresentem o canal a alguém. Eu estou nessa campanha de crescermos o canal, porque se é bom para você, será bom para o seu amigo, para a sua família. Compartilhe com ele, tá bom? Fique na paz, que Deus te abençoe e nos vemos amanhã no nosso próximo devocional.